together. We are the Winx. Come on, get up and play. Sparkling and wonderful, we're magic. Winx. Os caçadores que seguiam os tigres de Sumatra se transformaram em terríveis criaturas mutantes. Mas a intervenção das Winx resolveu tudo. Os tigres agora estão salvos. Os caçadores voltaram à forma humana e prometeram não errar mais. Mas a missão das Winx ainda não acabou. Um animal encantado para Tecna. Estou indo! Estou indo! Shhh. Por favor, silêncio. Não queremos acordar a escola inteira. Eu pedi que viessem aqui a essa hora da manhã porque preciso de ajuda. Eu creio que cada um de vocês foi destinado a encontrar sua própria Winx. E que isso está relacionado ao poder supremo que Kalshara quer tanto obter. Portanto, eu gostaria de conhecê-los melhor para poder conhecer o que ainda não sei sobre vocês. Mas, esperem um segundo. 1, 2, 3... Está faltando um. Cadê a Critty? Está bem. Eu vou tratar de acordar aquela dorminhoca. Gente, o chá tá pronto. Sim, Kiko. Pra você também. Roxy, veio tomar chá com a gente? Obrigada, Bloom, mas eu tinha um compromisso com a Critty. Oh. Ou será que você esqueceu de mim? Criaturas aladas, o que vocês são? São fadas, são fadas, eu sei que são. Deve ser um compromisso importante para incomodar um plumagato tão cedo assim. É sim, Bloom. Eu tô tentando descobrir se... Amarok! Ai, não! O globo mágico! Amarok, como isso aconteceu? Os globos tecnomágicos só funcionam se estiverem todos ativos. E sem eles, nós não conseguiremos saber quando os animais estão em perigo. Talvez possa ser consertado,
Precisamos de especialistas em tecnomagia. E eu conheço um lugar onde podemos achar a ajuda que estamos procurando. Cidade de Zenith! É tão moderna, é incrível! Ai, eu adoro! Aqui é o reino da tecnomagia. Chegamos. Os gênios da tecnomagia moram aqui. Meus pais. Quem são vocês? O que desejam? Fora! Tecna, os seus pais mudaram o sistema de alarme? Mas eles não me avisaram nada. Se mandem, manés! Desculpe, probleminha técnico. Jimmy, é você mesmo? Nós convidamos seu namorado para nos ajudar a testar nossos novos robôs serviçais. O time tem grande talento e ótimas ideias, mas acho que algo deu errado neste caso. Acho que deu erro na atualização da cortesia com convidados. Mãe, pai, estou tão feliz em vê-los de novo. Meninas, vocês se lembram dos meus pais? Electrônio e Magnétia. Não está surpresa em me ver? Ah, sim. E é aliviada, porque precisamos da sua ajuda. Hã? Foi um baita estrago, mas não tem nada que não dê para consertar. Nenhum dano à estrutura, apenas alguns biocircuitos serão trocados. Então nós poderemos alcançar Cauchara e Brafilhos. Nós vamos recomeçar a procurar o animal com o poder supremo em breve. Se formos visitar todos os mundos onde todos os animais vivem, vamos levar séculos. Seu Palerma! É claro que não vamos procurar por eles onde não tenha... Claro! É isso. Existe um lugar onde não existem animais. Mas as coisas eram muito diferentes no passado. O quê? Onde? Por quê? Eu não entendo. Você não precisa me entender. Apenas volte no tempo agora. Até o núcleo tecnomágico da antiga Zenith. Eu estou aqui mesmo, no lugar onde a tecnomagia teve sua origem. Esquilos? Voadores? E já capturado. Desta vez minha missão será mamão com açúcar. Diamante Negro, analise este animal. Não é esse, né? Outra viagem em vão, eu sabia. E é tudo culpa sua, seu rato voador. Ai! Ai! Golpe de sorte, mas você não me assusta! Pra mim, você é história antiga de qualquer jeito. E este é meu bilhete de volta para o futuro.
Volta aqui, danado! Devolve isso! Ai, não! Não, minha pedra! Essa doeu. Ai! Socorro! Eu quero ir pra casa. Então, meninas, aceitam um suco de silício enquanto esperamos? Eu aceito, por favor. O que foi isso? Achei que tinha consertado. Pior penteado do mundo. O que está acontecendo? Pare! Pare o programa! Só pode ser brincadeira. Divirtam-se com seus tecnolixos. Eu vou pra Alfeia agora. Parece que o caos não está só aqui nesta casa. A cidade toda está uma confusão. Eu não acredito nisso. O que está acontecendo aqui? As pedras das lembranças foram ativadas. Significa que Brafilhos usou sua pedra para viajar ao passado de Zenith. E o que estamos esperando? Vamos pegar esse cara! Olha só! Tem animais naquela gaiola! São Tag-Esquilos. Eles costumavam controlar o antigo núcleo da cidade, orbitando ao redor dele para criar energia. Mas houve algum problema. Este Tag-Esquilo devia estar lá. Você está bem? O que houve? Vamos perguntar ao Brafilhos. E acho bom ele nos dar respostas bem convincentes. Ajuim! Mas que bela surpresa! Estou aqui também! O universo mágico não é pequeno! E a tecnomagia deu pane geral. Alguma coisa nos diz que isso é culpa sua. Eu
Eu só queria fazer amizade com esse esquilinho e ele pegou minha pedra das lembranças. A pedra da Roxy, quer dizer. O núcleo está ficando cada vez mais instável. Winx, precisamos usar nossos poderes. Magia Winx, Butterflix. Fada da chama do dragão. Musa, Fada da música. Tecna, fada da tecnologia. Flora, fada da natureza. Aisha, fada das ondas. Estela, fada do sol reluzente. Escamas ardentes. Precisamos colocar essas peças de volta no lugar. E rápido. Está bem, eu vou tentar com meu raio de luz. Poder do sol nascente! Tudo bem, eu diria que não deu muito certo. Rede digital. O núcleo de energia parece cada vez mais instável. Como fazemos para voltar para o jeito que estava? Eu preciso fazer o núcleo se mover de novo, mas não posso fazer isso sozinha. Isso! Juntos podemos tentar. Fluxo virtual. Essência da tecnomagia. Elementos da natureza. Eu apelo a vocês para salvarem os mundos do universo mágico. Tecna, você é valente. E eu estou com você. Voarei mais rápido do que nunca. Obrigada. E eu me tornarei uma onda de energia positiva para fazer o coração de Zenith bater de novo. Eu posso me conectar ao coração do meu mundo. Ele bate agora fora de controle, mas eu posso conter sua força. Tech Esquilos, este coração bate dentro de vocês também. Inacreditável! Obrigado, Tecna. Você nos salvou. E salvou o Zenith. Te peguei, minha belezinha. Aí, Brafilhos! Aonde pensa que
que vai! Para casa. Então, como é que foi? Você foi incrível, Tecna. Conseguiu devolver o equilíbrio ao núcleo. Agora você e Flitter estão conectados. Todos nós poderemos cuidar do coração de Zenith. Porque a natureza se adapta a qualquer tipo de mudança. Que fica mais forte. Meninas, temos um novo amigo. O nome dele é Flitter. Nós conseguimos endireitar o passado. Mas o presente ainda parece um pouco desajustado. Nós vamos ajeitar tudo isso, Estela. E à mão. Acredite. Meninas, infelizmente eu não consegui consertar a esfera, mas eu prometo que eu vou... Flitter, você consertou! Puxa, eu teria levado, tipo, 5 vidas tecnomágicas. Mas 5 vidas tecnomágicas não seriam suficientes para inventar você. No Parque de Resgate Animal em Gardênia, as Winx ajudam Roxy a cuidar dos animais e recebem um sinal de emergência da China. Pandas estão em perigo. Elas vão às Montanhas Régias e conhecerão Mei Li, uma garota que vive com os pandas.